O que é? O que está se passando com essa cabeça? O que é? O que está me faltando pra que eu te conheça melhor? Pra que eu te receba sem choque? Pra que eu te perceba no toque das mãos em teu coração? O que é? O que há tanto tempo você não procura meu ombro? O que será? O que será que esse fogo não queima o que tem pra queimar? Que a gente não ama o que tem pra se amar? Que o sol tá se pondo e a gente não larga essa angústia do olhar. Telefona, não deixa que eu fuja. Me ocupa os espaços vazios. Me arranca dessa ansiedade. Me acolhe, me acalma em teus braços macios. O que tá se passando com a minha cabeça? O que há? Aos espaços vazios. Me arranca dessa ansiedade. Me acolhe, me acalma em teus braços macios. O que há? O que há? O que há?